poças de lama tremiam sob o peso das sandálias. Era madrugada fria, céu cinzento, névoa descendo dos pinheiros como dedos de fumaça. O vento trazia cheiro de ferro, suor e medo. Milhares de legionários formavam linhas silenciosas diante de um vale estreito. As armaduras rangiam, escudos vibravam com o frio. No alto das encostas, silhuetas imóveis observavam. Um mensageiro atravessou o campo com pressa, lembrando ordens: atravessar o desfiladeiro e esmagar o inimigo. Nenhum oficial questionou. Roma havia vencido o mundo, venceria de novo. Mas ninguém percebia o erro fatal. O vale era estreito demais, as ladeiras altas demais, árvores densas demais para uma legião avançar com segurança. A natureza parecia hostil, como se respirasse ódio. Entre os troncos, olhos atentos esperavam. Nenhum soldado sabia que o chão que pisavam já tinha sido escolhido para o massacre. O silêncio antes da marcha era pesado, como um presságio. E eles marcharam, confiantes demais. O pior ainda, não tinha se começado. A trilha se estreitava com o avanço. A poeira grudava na pele. O som dos passos ecoava entre rochas altas, criando um corredor de ruído abafado. Não havia espaço para manobras. Escudos se comprimiam. A formação romana, tão orgulhosa, transformou-se em uma serpente lenta, vulnerável. No topo dos penhascos, lanças brilharam, mas ninguém embaixo viu. Um tribuno ordenou velocidade. Atraso é vergonha para Roma. A pressa se tornou arma contra eles. O inimigo conhecia o terreno. Sabia onde os romanos colocariam o pé. Sabia quando atacariam. Árvores inclinavam como sentinelas. O ar tinha cheiro de armadilha. Um detalhe esquecido: os exploradores enviados antes nunca retornaram. Seus corpos estavam pendurados entre galhos mais adiante. Os primeiros gritos surgiram quando o vento balançou algo vermelho sobre as pedras. Era sangue seco. A legião percebeu tarde demais. A encosta inteira estava viva. O ataque caiu como trovão. Pedras gigantes rolaram das alturas. Flechas caíram em chuva, silvando no ar. O som era ensurdecedor. Escudos erguidos, fileiras rompidas, homens esmagados sem chance de reagir. O desfiladeiro transformou-se em armadilha. Oficial após oficial tombava. Os generais gritavam ordens que o vento arrancava da boca. Roma, acostumada a atacar, agora era caçada. Por entre os troncos surgiram guerreiros selvagens, pintados, leves, rápidos, matando e desaparecendo. Um soldado olhou para o topo e viu algo impossível. Os inimigos não competiam com força, mas com silêncio, velocidade, precisão. Era uma guerra sem honra, sem duelo, sem glória. A arrogância romana havia ignorado a inteligência local. Seus mapas estavam errados. O vale escolhido para a vitória era, na verdade, o cemitério preparado. O chão tremia com cada rocha que descia. Era apenas o início. O massacre ganharia nome. O nome daquele desastre ecoaria por séculos, a aniquilação. Fileiras completas desapareceram, como se fossem engolidas pela terra. Os que tentavam recuar encontravam o mesmo destino. Na confusão, legionários lutavam entre si para fugir, esmagando companheiros. O inimigo gritava de cima das árvores, invisível. O terror dissolvia a disciplina. Os estandartes caíram no barro. A águia romana, símbolo de honra, foi arrancada das mãos de um porta-estandarte agonizante. A vergonha era tão profunda quanto a dor. Roma jamais esquecia quando perdia um estandarte. Aquele momento marcava algo mais grave. O orgulho de uma superpotência quebrado em um único dia. Os soldados tentaram organizar uma defesa, mas sem espaço, sem visão, sem comando. Era impossível. Um veterano murmurou: "Este lugar foi escolhido para nossa morte." Ele estava certo. A emboscada havia sido planejada durante anos. No fundo do vale, cadetes jovens choravam silenciosamente.
A poeira misturava-se ao sangue. A derrota era inevitável. Os inimigos tinham vantagem absoluta. Uma revelação cruel surgiu. Líderes locais conheciam cada pedra, cada curva, cada ressalto. Eles dominavam o terreno. Roma dominava apenas a arrogância. O som das rochas esmagando escudos era como ossos quebrando. A ordem de avançar tornou-se ordem de sobreviver. Mas não havia saída. As ladeiras eram impossíveis, paredes vivas de rocha e floresta. Gritos pediam reforços que nunca viriam. O comandante percebeu tarde. Eles tinham sido atraídos. Era uma lição amarga. Quando o general tentou reagrupar a cavalaria, descobriu a verdade escondida. Os cavalos haviam sido mortais vítimas primeiras. Estavam abatidos logo no início. Roma lutava a pé, cega. A batalha, que deveria durar horas, durou minutos. Porém, ainda não tinha acabado. Ao cair da tarde, o cenário era apocalíptico. Corpos empilhados, sangue escorrendo entre pedras. O cheiro de morte dominava o vale. Os poucos sobreviventes se escondiam atrás de escudos quebrados. A chuva começou, lenta, lavando o sangue, engrossando a lama. As flechas continuavam caindo. Quem levantava a cabeça morria. A noite seria pior. No alto das encostas, tochas acendiam. Os inimigos celebravam com cânticos roucos, acompanhados pelo tamborar distante. Para eles era vingança. Roma havia humilhado suas aldeias, agora devolviam a dor. Um oficial murmurou: "Não estamos diante de homens, estamos diante de um povo que espera há gerações." A revelação era clara. Aquele ataque não era improvisado, era herança, era memória, e Roma nunca quis ouvir. O crepúsculo trouxe o medo absoluto. O vale inteiro parecia respirar. A escuridão escondia coisas piores. Na noite profunda, os sobreviventes tentaram escapar. Silêncio absoluto. Apenas respiração pesada, passos lentos, armaduras arranhando pedra. A floresta parecia viva. Ramos se moviam sem vento. A cada poucos metros, cadáveres pendurados eram encontrados. Torto, cruel, ritual. Os inimigos marcavam o caminho. Era aviso: voltem. A chuva continuava, apertando os dentes de quem andava. Um grupo liderado por um centurião encontrou uma passagem estreita. Entraram. Não perceberam tarde demais que era desfiladeiro fechado. Quando tentaram voltar, tochas surgiram acima, iluminando armadilhas preparadas. A morte caiu sem aviso. A estratégia inimiga era mais inteligente do que Roma admitia. Famílias inteiras haviam aprendido a lutar contra invasores. A legião, treinada para campos abertos, era presa em labirinto de árvores. O centurião caiu de joelhos, entendeu o erro. Ninguém viria salvá-los. No amanhecer, o que restava de Roma estava destruído. Os que sobreviveram foram forçados a uma humilhação impensável. Armas jogadas ao chão, capacetes removidos. Eles foram obrigados a passar sob um arco de lanças inclinadas, cabeças baixas, o chão de barro prendendo os passos. Era a cerimônia da vergonha, conhecida apenas entre os povos locais. Uma tradição cruel, uma mensagem: vocês são nossos. Roma tentou esconder esse fato. Anos depois, senadores negariam. Mas havia testemunhas. Soldados recordariam até a morte. Aquele dia mostrara que até o Império Invencível sangrava. A honra dos legionários estava quebrada. Alguns choravam enquanto caminhavam, outros juravam vingança. Nos penhascos, os vencedores observavam em silêncio, não comemoravam. Era mais profundo que vitória, era justiça ancestral. E Roma sentia isso como ferida aberta. Quando chegaram à capital, o silêncio era maior que qualquer aplauso de vitória. As ruas não receberam os soldados. As portas do Senado não se abriram. A cidade inteira desviou o olhar. É mais fácil amar conquistas do que feridas. Roma era orgulhosa demais para admitir derrota. Os estandartes perdidos foram assunto proibido. Ninguém mencionava.
Mas nos becos, veteranos contavam a verdade em voz baixa. O império encarou o abismo, e o abismo encarou de volta. A derrota não era apenas militar, era moral. A lição escondida era brutal. Não existe império eterno. Poeira, orgulho e carne caem. Governantes tentavam apagar o registro, mas o povo lembrava. Aqueles que sobreviveram carregavam sombras nos olhos. A vergonha era fantasma e crescia. Anos depois, Roma venceria novamente, reconstruiria legiões, retomaria terras, mas algo havia mudado para sempre. A confiança absoluta se transformara em desconfiança. Os generais estudariam aquele vale em silêncio. Nunca mais subestimariam terrenos, povos, memórias. Nenhum mapa poderia apagar a verdade. O império esteve diante do abismo. A glória quase foi engolida. A derrota que quase apagou Roma deixou cicatriz no orgulho, e essa cicatriz salvou futuros exércitos. Na história, a arrogância é mais mortal que espada. Nenhum império cai de fora para dentro. Ele cai de dentro quando para de ouvir, quando acredita que não pode perder. Roma aprendeu com sangue, o vale permanece silencioso, mas quem passou por lá nunca esqueceu. Se essa história te marcou, curta, comente e se inscreva. Isso ajuda o canal a continuar trazendo verdades ocultas de Roma.